Olá, alunos do Universo do Mecânico, bem-vindos a mais uma aula técnica aqui no seu MEC, direto dos nossos estúdios de São Paulo, para todo o país, ao vivo. Hoje, aula de terça-feira, aula de número 23 de 2015, e hoje fechamos o nosso primeiro semestre de 2015 aqui do seu Universo do Mecânico, o seu MEC, isso mesmo, fechamos o primeiro semestre para completar certinho os módulos, né? Semana passada finalizamos o módulo do GM Onix com a aula de número 11 e hoje a aula de número 11 do Ford Fiesta 1.6 Flex, porque assim nós não deixamos cortes no meio do ano. Como julho, sempre temos férias. Se iniciasse novos módulos agora, né? Ou nas aulas de quarta, estaríamos cortando no meio esses módulos. Então, diretoria, acho melhor finalizarmos um módulo por completo e, segundo semestre, voltamos com mais informações técnicas para vocês, sempre aqui no seu Universo do Mecânico. Vamos lá. Um alô aos alunos linkados, ó. Agora que está frio, né? O Alessandro Tomás voltou a assistir as aulas, né, Alessandro? Muito bem. O mecânico Alessandro, né? Aqui de Santa Catarina, cidade extremamente gelada, né? Agora que está frio, voltou nas aulas, né? Legal, então está de volta, um grande abraço. Pessoal da KDS Automotiva, sempre nos acompanhando. Diomedes, de Brasília, também. Francisco Neves Neto. Giba Brás. Marcelo Barros Fonseca. Marco Celso Gutierrez. Vânia Amaral de Paula, também linkado, nos acompanhando. Tem mais gente aqui, né? Entrando na aula agora, que bateu o sinal, né? 7-4, bateu o sinal, o pessoal está correndo para dentro da aula para nos acompanharmos aqui em mais uma aula no seu Universo do Mecânico, seu UMEC. Aula de hoje, aula de número 23, né? Sempre quando é a última aula do módulo, né? É uma aula bem especial, bem interessante. Estamos falando do gerenciamento eletrônico Ford Fiesta 1.6 Flex, sistema de gerenciamento Marelli IAW 4C FR. Hoje, aula de número 11, veremos os ajustes e scanner automotivo aplicado neste modelo, exclusivamente neste modelo 1.6 8 válvulas flex Ford Fiesta. Então veremos os detalhes referentes a o que pode ser visto, o que pode ser enxergado e o que pode ser ajustado. É um veículo flex, né? Um veículo que trabalha com álcool, funciona com gasolina, com a mistura dos dois, qualquer mistura dos dois, né? Para ser mais preciso, então temos que entender e saber o que o scanner automotivo vai fazer no veículo. Aula passada, fechamos a aula sobre atuadores, falando do sistema canister, então, sistema de eletroválvula de purga do canister. E o próprio carvão ativado, né? O canister em si, a caixa de carvão ativado, que retém os vapores do tanque de combustível. Lógico, isso a lei, principalmente focado no combustível gasolina. E falamos também sobre os principais atuadores comandados pela ECU, os eletroinjetores, né? Os famosos bicos injetores. Isso mesmo, os atuadores que, controlados pela ECU, no seu pulso negativo, temos o tempo de injeção, o tempo que o injetor permanece aberto, devidamente calculado e emitido pela ECU em milissegundos, ms. E assim, dessa forma, temos um controle em cima dos injetores, automaticamente um controle em cima do combustível que vai ser injetado. Na aula de hoje, aula final, veremos ajustes e scanner automotivo dessa injeção IAW4CFR. Telinha de introdução para vocês. Para fecharmos as aulas deste modelo Ford e do primeiro semestre, hoje veremos os detalhes de uso do scanner e alguns ajustes disponíveis neste sistema Marelli. Vamos ao Ford Fiesta, boa aula. Então, para fechar aí o assunto Ford Fiesta nesse primeiro semestre, vamos usar o scanner. Vamos
vamos plugar o scanner no carro, selecionar desde a montadora, o modelo, motorização, para chegarmos no sistema de gerenciamento eletrônico e aí sim fazer os comandos disponíveis. Pensem sempre que se a ECU, o cérebro eletrônico, a unidade de controle eletrônico do motor, é um computador, pense no computador aí da oficina, da sua casa, da lan house. Temos a CPU, temos o monitor, temos o teclado. Não aqui, né, o notebook, não. A CPU mesmo. Então, a CPU é como se fosse a ECU do veículo. O teclado e o monitor é, na verdade, o seu scanner. Então, quem comanda tudo é a CPU. Só que ela não mostra isso para ninguém. Vai mostrar para você, o reparador, o técnico responsável, na tela do scanner. E ela não tem teclado ali, não tem mouse. É o scanner. Pense sempre dessa forma. A ECU no veículo é o computador. Só que é a CPU do computador. Faltou o teclado e o monitor. É o seu scanner automotivo. Ok? Vamos lá a mais uma aula aqui no seu universo do mecânico. O veículo. Então, aqui o Ford Fiesta 1.6 Flex, né? O veículo que nós abordamos aí nas 10 aulas anteriores, né? Um veículo bem comum, tá bem no mercado, né? Muito comum estar aqui na reparação automotiva. E vamos à sua diagramação. Falamos sobre todos esses componentes, ó. A ECU e a W4CFR no meio. Falamos sobre fase, MAP, rotação em PMS, temperatura do motor, lambdas, detonação, temperatura do ar, velocidade, borboleta, interruptores e os atuadores, termostática, eletroinjetores, marcha lenta, ignição, canister, eletroventilador e a bomba elétrica de combustível e ainda o sistema de partida a frio, ainda imobilizador e o próprio conector de diagnóstico nesse sistema de gerenciamento eletrônico. Ok? Então, vamos aqui aos detalhes, né, desta aula. Temos através do scanner automotivo ou equipamento de diagnóstico a forma de ver e ler o que está ocorrendo com a ECU, em termos de sinais de entrada, em termos de sinais de saída e os devidos cálculos efetuados. Então, pelo scanner, você sabendo interpretar o scanner, você começa a enxergar o que chega para a ECU de informação, o que ela calcula e o que ela comanda. Porque muitos plugam o scanner no carro e vai lá só ver código de defeito e apagar a memória. A luz está acesa, código de defeito, apaga a memória, apagou, pronto, está resolvido. Nada disso. O scanner, quando você entra em leituras, você começa a enxergar, tá, qual informação está entrando para a ECU, o que ela está calculando com essa informação e o que ela está comandando de saída. Um exemplo: chega o sinal de rotação do motor, temperatura da água, temperatura do ar, MAP. O módulo calcula com essas informações a carga do motor. Tá vendo? Não chega informação de carga do motor para a ECU. Chegam vários sinais e a ECU calcula a carga do motor. E aí depois disso calcula o avanço de ignição ou tempo de injeção. Entenderam? Então é importante demais saber analisar essas leituras, esses cálculos que a ECU está fazendo. Porque às vezes você pega um motor com erro de sincronismo mecânico só no scanner. Sem brincadeira. O MAP fica fora, a carga do motor fica fora. Claro, aqui no Fiesta é um motor Zetec Rocam, corrente. Bom, nada impede de se montar uma corrente fora, né? Não é impossível, né? Pode acontecer, tá? Vamos lá, a localização. Claro, né?
aula de hoje iremos abordar ela mesma, né? A ECU. Está aqui, ó, uma foto da unidade de gerenciamento eletrônico desse Ford Fiesta, né? Uma foto aí bem próximo da ECU mesmo, né? Ela fica bem pertinho do chão, né? Estão vendo? Como ela fica próxima do chão, né? É verdade isso. Tá? Fica ali atrás do radiador, do eletroventilador, na longarina dianteira esquerda do Ford Fiesta, mas pertinho do chão, ó. Podem ver. Claro, tem um suporte legal, fixa legal, não cai, não costuma bater embaixo, mas a localização dela realmente é muito baixa, tá? Então ali, cuidado com o mau contato no chicote elétrico, água, quem andou aí em enchentes, né? E por aí vai. Como estamos abordando a questão de leituras, código de falhas, comandos dos atuadores e ajustes possíveis, estamos nos referindo, claro, à ECU, a Electronic Control Unit, a unidade de controle eletrônico. Esta unidade do sistema que tem a possibilidade de comunicação, ou seja, é uma ECU digital, ela possui comunicação digital e dá para conversar. Dá para enxergar, que seria o monitor, e apertar o teclado, que seriam as teclas do scanner, nesse sistema. Então vamos lá, já plugado aqui um scanner automotivo, lá no conector OBD2, né, que é o padrão na linha Ford, a linha americana, né. Temos aqui os itens a nível de opções. Nesse caso, na primeira tela, primeira vez que liga, a opção da montadora disponível. Então, claro, né, se estamos aí falando de um Ford Fiesta, primeira seleção da montadora. Então, entrar em Ford. Depois, a seleção do modelo. Poxa vida, mas observem bem, ó, Fiesta já não tem só 1.6. Tem Fiesta 1.0, tem Fiesta 1.3, tem Fiesta 1.4, 16 válvulas e 1.6. Depois começa, né, Focus, né, outros modelos. Por que você começa a selecionar montadora, modelo, motorização? Pessoal, é para afunilar. Ou seja, para fechar o circuito antes de escolher o sistema de gerenciamento eletrônico do motor. Por quê? No Brasil, você não tem só um sistemista. O que é o sistemista? É quem faz o sistema de gerenciamento eletrônico do motor. Temos vários, né? Claro, temos alguns em destaque, né? Como Marelli, como Bosch, como Delphi, tá? Sistemistas que dominam aí, né, o nosso mercado. E alguns menos, como Valeo, como Siemens, tá? Alguns sistemistas menos conhecidos, tá? O que acontece? Não é comum e claro você saber qual sistema está aplicado no carro. Senão você entrava pelo sistema. Não precisava escolher, né, a montadora, o modelo, o motor. Você entrava pelo sistema, tá? Porque o sistema... Não precisa escolher o carro. Não precisa, né? Você já entra diretamente no sistema, tá? Mas, como no Brasil a variação de aplicação é muito grande de modelos para modelos de sistemas aplicados nos carros, que os fabricantes de scanner nacionais procuraram seguir essa linha. Você escolhe a montadora, escolhe o modelo, motorização, Zano, para chegar no sistema. Tá? E aí vira aquela briga de marketing entre os fabricantes de scanners, né? Ah, o meu scanner pega 1.000 e tantos modelos. Ah, o meu scanner pega 10 modelos a mais. Ah, mas o seu scanner pega 10 sistemas a menos. Entenderam isso? Pode ser que o carro pegue mais modelos de carro, mas como os vários modelos são o mesmo sistema, pegue menos sistema. Você pensa que só de você ver o número de modelos que o scanner pega, você está com o circuito fechado, faz tudo? Mentira. Tem muito carro que usa o mesmo sistema, como falei.
acaba optando por escolher pelo modelo do carro e não pelo sistema, pelo menos os fabricantes nacionais. Quando você pega um scanner automotivo, tá importado, geralmente ele já entra pelo sistema, né? Você não escolhe, né, diretamente o modelo. Alguns você escolhe pelo menos a montadora e aí ele acha o sistema da montadora. Não precisa escolher se é um K, se é um Fiesta, se é um Export. Pois Ford, ele já vai caçando o sistema e já entra pelo sistema, tá? Depois da escolha do modelo, nós temos o que mais? Putz, né? Tem motor, né? Vamos lá. Aí você escolhe o tipo de motor e o que você vai entrar no carro. Então, ó, estamos lá no Ford Fiesta 1.6. Aí você tem as opções, ó. A primeira opção, que é a mais atual, ó, motor flex 2005 a 2008. Segunda opção, que é a que está com flechinha, né? Motor flex 2008 em diante. Motor gasolina 2002 em diante. Motor gasolina 99 em diante. Então, nessa opção, você tem que escolher qual tipo de motor e o ano para poder de novo afunilar o sistema de gerenciamento eletrônico aplicado, tá? Afunilar. Então temos aí, ó, motor flex 05 a 08, flex 08 em diante, gasolina 2002 em diante. E o outro, gasolina de 99, obviamente, né? Esse 99 vai até 2002, tá? E depois outros sistemas, né? Ó, ABS, airbag, imobilizador, painel de instrumentos e tem mais itens, né? Correndo a tela para baixo. Ou seja, temos o quê? Temos as opções de motorização e ano. Escolheu o motor? Ah, esse aqui é um 2010, né? Então, motor flex 2008 em diante, né? E aí, finalmente e tão somente, depois de tudo isso, chegamos à opção do sistema. Olha lá, ó. Marelli 4CFR. Observaram? E tem carro ali que tem dois modelos, né? Mesmo escolhendo tudo isso, ainda tem dois sistemas, um Marelli e um Bosch, por exemplo. Isso acontece. Não é o caso do Fiesta, só te dá a opção do Marelli 4CFR. Se nós soubéssemos de cor e salteado, pumba, que o sistema é um Marelli 4CFR, não precisava entrar em Fiesta 1.6, o ano, não. Só escolheria Ford e caçaria o sistema Marelli 4CFR. Seria mais rápido, tá? Porque daí em diante é o sistema. Não fala mais em Fiesta. É o sistema Marelli 4CFR que manda, tá? Não fala mais se é 1.0, se é 1.6. Não. Se é um K, se é um Export, Courier, não. Daí em diante é o sistema Marelli. E é aí que o scanner vai poder conversar desse ponto em diante, tá? Seleção. Então, nessa fase do scanner, fazemos uma seleção de alguns detalhes que identifiquem da melhor maneira possível o sistema aplicado no veículo. Mas mesmo assim, podem ocorrer erros nessa escolha. Como que eu vou explicar isso para vocês? É assim, ó. O fabricante do scanner que faz essa seleção. Montadora, modelo, motor, ano para chegar no sistema. Mas acontece muitas vezes, tá? De você entrar pelo que o fabricante do scanner está orientando e no carro não é o sistema. Isso acontece muito, pessoal. Muito, tá? Então, às vezes você entra com o carro, né, com o sistema que está indicando pelo carro que está trabalhando e não é. Aí você vai entrar com um Export, num Fiesta novo Flex, ele entra. Porque é Export, mesma motorização, mesmo sistema. Entenderam isso? O que vale não é o modelo do carro, o motor e o ano. O que vale é entrar pelo sistema. Ok? Então gravem bem isso e usem isso bastante no dia a dia, tá? Vocês vão ver muitas vezes aí na oficina o seu aparelho não pega tal carro, mas aí você entra
com uma outra motorização, tá? E pega. Ó, exemplo, ó, aconteceu isso comigo agora há pouco, tá? Tô com um Toyota Corolla 2.0 2012 Flex. Entrei com o scanner, não tem Corolla 2.0 Flex no scanner. No scanner tá usando, não tem. Não aparece. Só tem até 2008 gasolina. Eu entrei com esse modelo gasolina, deu erro de comunicação. Não conversou o scanner com a ECU do carro. Bom, aí eu fui observando outras opções de Corolla no scanner. Tinha 1.8, mas também não tinha flex. Tinha o antigo 1.6, 16 válvulas, flex. Entrei no sistema. O sistema é Toyota. Bom, sistemas Toyota geralmente comunicam facilmente. De feito. O carro é um Toyota Corolla 2.0 flex. Eu entrei com o sistema do Corolla 1.6, 16 válvulas flex. Comunicou. Entenderam isso? Então, há estratégias que nós podemos trabalhar sem grandes riscos, tá? Sem grandes riscos, onde você trabalha e consegue visualizar a falha do carro e resolver o problema com toda certeza, tá? Aqui nessa tela, só vou voltar a tela um pouquinho, e isso aqui, ó, as opções que nós temos, né, ó, teste, impressão de relatório, apagar memória e o número da ECU. Claro, nessa primeira tela de opções, né, raramente usamos algo diferente, né? Nessa tela, temos as opções possíveis, o que pode variar de um scanner para outro, dependendo do nível em que cada um trabalhe de uma forma geral. A opção de teste é a mais utilizada, né? Então aqui, ó, só voltando à tela para completar essa informação. Temos aqui, ó, quatro opções iniciais. São os quatro caminhos a serem seguidos. Teste. Então, o que é o teste? É você testar o veículo. Testar realmente, fazer leituras, comandar atuadores, ajustes, programar combustível, testar códigos de falhas armazenados na memória da ECU e por aí vai, tá? Então, claro, no nosso dia a dia, esse botão de testes é o mais utilizado, né? O botão 2, impressão, é a impressão de relatório, né? São relatórios assim bem padrões, assim muito pobres de informação, tá? Mas já ajuda você a imprimir um relatório e entregar para um cliente como um diagnóstico, tá? Mas são impressões bem simples, tá? Algo assim realmente bem simplório, tá? Mas dá para fazer. Item número 3, função apaga memo, né? É apagar a memória do sistema. É a função que você tem para apagar os códigos de defeitos armazenados, tá? Como é uma coisa simples e vocês habitualmente já têm visto isso no Mac, eu não vou entrar nessa função apagar memória. A função apagar memória é para quê? Depois que você fez o reparo, fez o diagnóstico, você limpa a memória do sistema. Embora, uma vez feito o reparo no sistema, o que ficar na memória vai ficar em defeitos armazenados ou defeitos passados, tá? Não influencia no funcionamento do sistema, mas é importante, até mesmo uma questão de diagnóstico. Assim que você acaba de fazer, né, o serviço, apagar a memória, tá? E temos ainda a função número da ECU, que é o número interno, né, da unidade de gerenciamento eletrônico do motor. Então, nessas opções, temos o quê? Os botões iniciais, mas com certeza o mais utilizado, o mais clicado é, sem dúvida nenhuma, o botão de testes, que já já vamos abrir ele em outras opções, tá? Aqui na tela de vocês, ele, o painel de instrumentos do Ford Fiesta 1.6 Flex, observando do lado direito a luz de anomalia do sistema, então o um motorzinho amarelo. Logo ao lado temos uma ferramenta amarela, né? Uma chave fixa na cor amarela, que é a luz de manutenção necessária, tá? Depois luz de alarme, etc. Lembrando que
No painel desses carros, essa ferramentinha amarela acende na hora da revisão. E para zerar ela, é só ir apertando o botão do odômetro até aparecer os números com datas de revisão ali, no odômetro digital mesmo, na partinha digital de baixo. Você zera por ali a quilometragem e é essa lâmpada vai ficar apagada, né, até a próxima revisão, tá? Mais uma dica para vocês: através das leituras do sistema, podemos identificar falhas reais nos componentes ou mesmo no que a ECU está calculando. Portanto, na fase de leituras, mude lentamente as telas para ver os sinais e valores. Então, pessoal, quando você entra em leituras no scanner, ah, o carro não tem defeito, vou só em código de falha e tudo bem. Vá apertando botão por botão. Vai lendo linha por linha no sistema. Por quê? Você começa a aprender mais e ver os valores de cada sinal, de cada sensor, de cada cálculo que a ECU fez, de cada comando do atuador que a ECU está fazendo. Faça sempre dessa forma. Por quê? É um jeito de você estar sempre aprendendo e começa a entender os valores dos sinais, a resposta de cada sensor. Não é à toa que você vê um sinal de sonda lambda tem que oscilar rápido, entre 0,1 e 0,9 volts. Legal, mas uma sonda 2 já oscila bem menos, tá? Oscila aí também, mas ela fica mais concentrada em mistura pobre, com baixa oscilação, é verdade, mas mais concentrada em mistura pobre. E você começa a olhar no scanner e enxergar todos esses detalhes. Belezinha? Muito bem, caros alunos do MEC, vamos ao intervalo de aula, espaço de um dos nossos patrocinadores, e volto na sequência falando mais sobre scanner automotivo e ajustes aqui no seu MEC. Olá, amigo reparador, bem-vindo a mais um programa da série Como Instalar da MTE Thomson. Meu nome é Rogério Costa e eu vou passar para vocês todas as informações para a correta instalação dos nossos produtos. Antes de começar o seu trabalho, verifique se você tem as ferramentas corretas e os utensílios para facilitar o seu trabalho. Lembrando que o uso de equipamento individual de proteção é recomendável também. Quanto ao descarte de materiais líquidos, fique atento à correta destinação de cada um deles. Coloque em um recipiente água desmineralizada. Coloque em outro recipiente o aditivo concentrado. Verifique a proporção correta no manual do veículo ou utilize a proporção de 50%. Note que a temperatura do aditivo é de 28,8 graus e da água é de 27,6 graus. Misture a água no aditivo. Veja que a mistura dos dois líquidos provocou uma reação química, onde subiu a temperatura para 32,8 graus. Abra o reservatório e coloque o líquido já com a temperatura estabilizada, após aproximadamente 10 minutos de espera. A sangria do sistema. Solte o sensor de temperatura, por exemplo, pois ele está em um ponto mais alto do motor. Você vai notar que primeiro vai sair o ar em bolhas. Após o ar sair, sairá um pouco de aditivo antigo, na cor verde neste exemplo. Isso comprova a sangria. Logo que começar a sair o líquido novo, rosa,
será o momento de recolocar o sensor. Aperte com a ferramenta adequada. Encaixe o conector no sensor. Complemente com o líquido já preparado até o nível indicado no reservatório. Pronto, está feita a troca de líquido. Esperamos ter ajudado com essas informações. Acompanhe sempre os nossos capítulos da série Como Instalar. Qualquer dúvida ou sugestão, entre em contato conosco. Até a próxima.